Pensando. Tá com uma cara ótima, né? Bom dia, Lorena! Que é Lorena, né? O cara tá bonito porque ele sabia que vinha a televisão aqui. Deixa eu ver, Kel. Dá uma volta aqui, dá uma voltinha aqui. Dá uma voltinha. Cara, você botou também uma camisa. Camisa nova. Camisa do cara é nova, cara. Isso aqui tá foda, cara. A jogada é a seguinte, a gente tá demorando tanto isso aí por causa dessa preliminar, o pessoal se produzindo. Mas hoje tá todo mundo bonito, inclusive o cara. O primeiro chinelão que eu vejo sempre. O cara se atrasou hoje só pra se produzir pra televisão. São tudo pago, a gente não tem fã. Cerveja enquanto a banda não toca, eu não sei qual é a onda. Normal. O céu é só uma promessa. Eu tenho pressa, vamos nessa direção. Eu tenho pressa, vamos nessa direção. Eu tenho pressa, vamos nessa direção. Esse negócio de viajar, essa coisa de estar na estrada, já é uma espécie de vício, isso para mim é uma necessidade vital. Se eu ficar muito tempo sem fazer isso, eu começo a ficar meio maluco, começo a importunar as pessoas da minha casa e tal. Eu não me importo, de repente, de pegar 12 horas direto dentro de um ônibus. Isso é uma coisa que me alimenta, não sei como nem porquê, mas eu gosto, eu sinto falta até. O que é aquilo, cara? Mais um pra no lado.
tarde, né? Bacana, a gente não tava esperando chegar tão longe, cara. Chegamos sem Zebrão e viemos direto da segunda divisão. Foi legal, tô a fim de jogar ano que vem, mais experiente. Galera juvenil, assim, né? Eu acho que tinha três times legais, o Skank, Cidade Negra e o ganhou o professor Banana, né? Depois tinha os intermediários, que era nós, Raimundo, Barão, Titãs. E tinha um pessoal assim que estava abaixo, que é o pessoal que dançou no primeiro jogo. Dá pouco tempo, mas quando tem a gente joga, assim, cidade que daqui a gente chega um dia antes, que dá pra rolar uma bola, a gente gosta de jogar. Mas é brabo, porque a gente se machuca pra caramba, a gente não tem muito jeito, cara. Eu não tenho uma partida que não saia machucar. Sou muito grosso. Já não passa nem o carro por aqui, já não passa nem o filme na TV. Você enrola com o cigarro por aí, dando a bola pro que vai acontecer. Mais um pouco, mais um século termina, mais um louco pede troco na esquina. Tudo isso já faz parte da rotina, e a rotina já faz parte de você. A canção é uma coisa delicada, assim, ela tem uns certos equilíbrios internos que tu tem que ficar atento pra não... É meio assim um castelo de cartas, né? Às vezes tu olha aquela carta lá embaixo, não sei, podia ficar melhor, aí tu puxa ela e vem tudo abaixo, entendeu, cara? Eu vejo assim a composição como um negócio assim, às vezes uma palavra justifica um acorde e vice-versa, uma respiração justifica uma frase, uma introdução, então tem que ficar atento pra não chegar assim e fazer da coisa uma árvore de Natal, né? Vamos botar as melhores bolinhas aqui. Pô, que legal, se a gente botasse um mandolim aqui, um cello. Geralmente isso deixa a coisa meio kit, assim. Você. Habitantes de todas as... O papo me ligar, que eu não tô. Me pede pra levar o baixo lá pra mim. Eu não sou muito exigente, não, de quarto. Puta, só controle remoto da TV. Porra, ali, ó, cara. Terremoto, quadra todo desarrumado. Tem que ligar. Minha jovem, esse aqui era pra ser meu quarto e tá desarrumado. Vou arrumar agora, espera um pouco. Vai demorar quanto, a senhora acha? Dois minutinhos. Então tá. Estamos fazendo um programa especial sobre arrumação de quartos de hotel. Ah, é? É. Beleza, vamos. No ônibus, cara, pintam boas ideias pra canção também, porque me parece a melhor hora de compor é depois de um show, assim, não sei porquê. Acho que é porque tu vê os erros que tu cometeu compondo as músicas que tocou no show, tá? Quando eu tô em turnê, geralmente é o tempo em que eu tô ouvindo música, é a hora que eu me alimento de música. Eu, quando tô em casa, eu escuto muito pouca música, eu sou um cara que eu não posso ficar lendo alguma coisa e ouvindo música ao mesmo tempo ou fazendo alguma coisa. A música pra mim é uma coisa que me absorve muito. Quando eu escuto música, eu só escuto música. Então, geralmente, o tempo que eu faço, isso é o tempo que eu tô na estrada. Depois de show é bom, cara, não sei, sai do show, o ônibus escuro, aquelas coisas, assim. Eu gosto, você pinta boas ideias, assim. A estrada, pra mim, não é a hora legal de compor, assim. É a hora legal de se alimentar, de ouvir as coisas. É muito barulhento, a estrada é muito noise, né? Então, é a hora que eu tô mais me alimentando. Pô, não tem nada pior do que sentar achando que tu vai fazer uma música, cara. Eu, em 10 anos, nunca consegui fazer isso. Quarto de hotel, às vezes, dá, mas sai umas coisas meio melancólicas, assim. Quarto de hotel é um lugar meio triste, por que parece. Né? Bem-vindos. E aí, tudo bem? Com licença. Esse é o meu estúdiozinho particular, eu ligo os fonezinhos nele e passo o dia inteiro, porque o hotel é foda.
não tem nada pra fazer mesmo, a gente fica aproveitando pra tocar. E dormir, né? E esse negócio é bacana porque traz um senso de urgência, por exemplo. Em casa eu tenho um estúdiozinho, aí às vezes, pô, até tu tirar o time legal de violão, passa uma tarde, né? É uma coisa assim... ridícula. E aí tu tá num hotel, bicho, pô, me peça um violão, só tenho esse, tá com uma corda arrebentada, tá com quatro cheio de pó. Não, tudo bem, tem palheta aí, não, então me dá uma tampinha, sei lá, uma tampa de margarina. E tu sai fazendo, é legal assim, esse urgente, porque aí tu vê se uma canção é legal, assim, entendeu? Quando tu tá cantando ela pra voz de quem acordou, meio com sono, a música tem que se segurar essa hora. Aqui é só música mesmo, por isso que eu trago meu aparelho. Fico fechado aqui tocando, ou ouvindo, ou estudando. Então é onde acontece mesmo. Eu acho legal até essa coisa de hotel, tem muita gente que não gosta de ficar na estrada. Eu gosto porque daí rende pra caramba, tu fica só tocando, não te envolve com nada, não tem ninguém por perto. Infinita, cara. No fim, o texto de Infinita são um monte de coisas que eu tinha anotado durante muito tempo, assim, e a maior parte dela na estrada. Só que um dia a coisa se materializou com uma música só, né? Mesmo que foi uma música assim de dar um estalo, né? No lance, assim, pô, mas aquela monte de coisa que eu escrevi, tá tudo falando sobre a mesma coisa, eu acho que é uma música. Difícil é saber o que, que é uma música e quando é que a música está pronta. Esse é o grande mistério, cara. E é o que mais me tem preocupado, eu cometo os erros às vezes também, é ficar atento para saber quando é que a desgraçada da música está pronta. É uma coisa difícil de saber, né? Uma vez que uma coisa sai da tua cabeça, não tem regra nenhuma, quer dizer, não tem regulamentação governamental para dizer isso é uma canção, não tem limite de tempo, não tem limite de nada. Então saber quando a música está pronta, eu acho que é o grande dom do compositor. Engenheiro, eu estou há 2 anos. Eu entrei quando o Augusto Leak saiu, né? Foi aquela polêmica, a saída do Augusto da banda. Aí eu estava em Porto Alegre, lá um dia, de repente, cheguei em casa e tinha um recado. Ele te procurou e tal. Aí eu direto sabia o que, que era. Daí ficamos 1 ano e meio na estrada, todo 1 ano e meio só de trio ainda, tocando. Fizemos um monte de show e tal. E aí a gente foi gravar esse disco, aí entrou o Casarinho e o Deluxe. Na deriva, duas rodas em alto mar, perigo, perigo, perdido no espaço sideral, apocalipse final. A deriva, talvez um parto, talvez a porta dos troços da nave. O Gil Lopes, o empresário da banda, ele conhecia o meu trabalho lá no RPM, lá com o Paulo. E depois da minha briguinha lá com o Paulo, eu fiquei assim, dando sopa, né? E ele sugeriu aos engenheiros e eles compraram a ideia, né? Não sei se foi bom ou ruim, mas eles compraram a ideia e tô eu aqui. Simples de coração, é simples, mas é de coração. Não tá
conseguindo chegar a Santo André. Estamos perdidos. Há uma hora atrás eu tava falando, ó. É o seguinte, se liga. Ah, não, tá tudo certo, endereço tudo certo. Que isso, cara? São Paulo... Eu tô gostando de São Paulo, cara. Tô legal, conhecendo. Né? É na então, deriva. Boa, sem comentar. Sem comentar, 5 da manhã. Tô me divertindo, cara. Tem que pra descansar mais um pouquinho antes do show. Tô fodido. Um show matinal. Xuxa Park. Não é a Estação da Luz, é mesmo? Ah, toquei lá umas duas vezes, mas eu não conheço. Tá longe disso? Meio longe, cara. Meio longe. Estamos perdidos. Devia estar lá no palco agora. Claro. 4:30, cara. Esse é o MTV, né? Fora da estrada. Off. Em outra estrada. Em outra estrada. Procurando pela estrada. Vai correr lá. Vai correr lá. Vai correr lá. Vai correr lá. Quase 10 minutos, estão aquecendo para o segundo show. Ah não, casarei de novo, bicho. Pô, já ouvi que você falou. Desculpa. Se perder. Pô, mas eu não sou motorista, nem tenho nada de São Paulo. Você não tem culpa. Quanto tempo a gente perdeu? Quanto tempo? Uma hora e meia. Uma hora e meia no mínimo. Então até teve acústico, né? Vale uma nova deriva também para mim, faz um pouquinho. Já tá. Não, tá relax pra caramba. É um show coletivo, né? Não tem aquela resposta de a gente ser a gente e tal. Então tá relax. Eu acho que... E o pior é o seguinte, nessas situações que saem bons shows, fica todo mundo relaxado depois da tensão. Periga ser um show bacana até. Tem uma vez, bem pior que essa, a gente foi tocar, acho que era Mari, era um lugar, não sei onde. O equipamento foi todo pra outra cidade, cara. A gente chegou no lugar, tinha um baixo de 5 cordas, uma guitarra Jackson, era só o que tinha. E a gente foi tocar do mesmo jeito. E durante o show chegou o nosso equipamento, cara. E nós tocando e os roads montando, que era nós. Isso aqui é cafezinho, cara. Estamos voltando para casa. Olha a cara do Fernando, por favor. Tem a cara, cara. Tô inteirão, cara. Tô legal, legal. Vamos fazer um olha show? Aqui, ó. Que horas são? Que horas são? Agora? Chave. 7 horas da manhã, na. 7 horas da manhã. Os maiores... Na roubada. Para não perder o ar. Camarim sempre tem merita pra caralho. Vinho, a gente já tá se preparando pro vinho agora aí. Tá ouvindo? Vou entrevistar aqui um italiano. Esse é cara que você apresenta? Oh, filma essa cara aqui. Mico, cara. Toma um gole de vinho. Fica de álcool essa hora da manhã. Toma, aqui é foda, cara. Isso aqui é uma zona do cara. Isso aqui parece um arsenal de... Isso aqui é instrumento, é CD, é tudo. Vê, escolher um vinho, cara. Vou levar um som aí dos caras. Um calor do campo. De rachar, tudo aqui parece estar fora do lugar. Uma sensação difícil de explicar. Tudo aqui parece estar fora do lugar. O sul, o norte, terra, fogo, água e ar. Eu acho que o Beto é a cara dos engenheiros, né? O cantor, é o cara que tá ali na frente e a maioria das composições é dele também. Eu não entendo muito bem como é que essa coisa de banda funciona, né? Eu acho até que esse trabalho solo dele, para ele e para nós, vai ser importante nesse sentido da gente sacar o que é Engenheiros do Havaí. Saindo pra jantar, a fila do cinema, o sistema for... Acabou o tempo de pensar no disco, agora já tá, a gente já tá fazendo. Eu tô afinzão de cair na estrada, né? Com ele. E vai ser a mesma coisa, hotel de novo, aeroporto. As músicas são bem cruas, guitarra, baixa bateria, a mais comprida tem 3 minutos e são músicas sem frescura, assim, 2, 3 e foi, e é isso aí.
é um trio, né, cara? É, não tem como dizer que não é solo, porque, pô, todo mundo, né, eu sou um conhecido do trio. Mas eu gravei com esse formato trio e vou cair na estrada com esses guris, assim. Não foi aquela coisa de pegar, contratar os músicos e cada música uma música. É um disco de banda, assim, né? Apesar dos meninos não serem conhecidos e por isso todo mundo achar que é mais assim, solo. Acho que o disco solo do Humberto é uma coisa que ele conquistou. Eu acho isso legal. Eu acho uma babaquice ter a banda como uma prisão. Eu acho que você pode tocar com quem você quiser. Você pode gravar hoje com a gente, gravar amanhã com a mãe de quem você quiser e, pô. Agora, gravando meu disco, cara, tem uns fãs que me ligam meio chateado, assim, como se eles fossem traídos. É uma coisa tão singela, né? Porque é um absurdo, bicho. Eu só tô indo atrás do meu coração, quer dizer, eu tô fazendo uma jogada. E eles ficam meio assim, é engraçado isso. Qual é a onda, cara? Alemanha e Croácia, 1-0 pra Alemanha, gol de pênalti do Klinsmann, mas ele saiu machucado agora, tá brabo. O time da Croácia é bom pra caramba. Os alemães, pra variar, são meio durango, assim. Mas vamos lá, vamos com força, vamos com raça. Todo tempo do mundo no quarto, cara. Sou um especialista em TV. O rei do controle remoto. Então tá, garotada, vou dormir, senão vai ser show do White Zombie de novo hoje. Aquele zumbi pálido no palco, assim. Valeu. Me acordem pra fazer um show, tá, cara? Dá essa forcinha aí. Eu tava vendo o jogo, mas eu vou ver MTV agora, tá? Valeu. Pra ser sincero, eu não espero de você mais do que educação. Beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Essa é Clara Hendricks, minha padroeira. Aqui vemos uma guitarra igual ao Jimmy Hendrix e aqui vemos um distintivo do Grêmio. Aí temos lápis de cor, que eu sou neurótico por cor, tem umas músicas que são azuis. Eu vou fazendo a ordem dos discos assim e vou pintando o que eu acho que é da cor e vou montando o disco mais ou menos pela cor, entendeu? Agora, aqui minhas letrinhas. Aí, ó, tudo caprichadinho, cara, sublinhadinho. Isso aqui é as que ficaram de fora, ó. Rei do Barato, deixaria a gente gravar. Aqui são os sets do meu amp, que meu road é meio... tem que anotar. Pecados do paraíso, se a TV estiver fora do ar, quando passarem os melhores momentos da sua vida, pela janela eu estarei de olho em você. Paranoica. A Regina vai tem uma coisa engraçada, música. Primeiro é que a gente está morrendo desde o dia que a gente começou. Aliás, como tudo na vida tá. Mas a gente sabia disso, a gente achava isso. Quando a gente fez a banda, a gente fez ela para durar um dia só. Eu vou abrir o jogo total. O Humberto até sugeriu dele sair e de eu ficar no lugar dele cantando e tal. Mas, meu, eu acho que seria uma coisa muito... eu não poderia fazer, entendeu? Porque eu não fiz parte dos engenheiros no começo... quem tocava era o Augusto. Os engenheiros, acho que sem o Humberto, na minha opinião, não existe. Eu acho que seria uma... não seria verdadeiro, entendeu? Eu acho que, na verdade, Engenheiros do Havaí já, depois de 12 anos, não é nem eu, nem ele, nem nenhum dos caras que está aqui. É uma coisa meio que tem vida própria. Tá? Eu acho legal isso dele precisar, dele querer botar a coisa dele mais individual num trabalho. Dou a maior força para ele. Tem gente que diz assim, ah, não, a banda já é independente dos caras, a banda é maior que os caras. Eu acho que isso é uma grande frescura. No fim das contas, sempre que é maior de tudo é o ser humano e a pessoa. Isso é uma coisa chimpim, mas é isso mesmo. Quer dizer, não tem como um time ser maior que um jogador, não tem como uma banda ser maior que o cara. Agora tem uma puta especulação aí que o Beto vai sair para fazer esse trabalho dele. Isso vai ser o final da banda. Mas eu não sei, eu não gosto nem de falar sobre isso, cara. Porque cada vez que a gente pensa que essa banda vai acabar, ela renasce mais forte. E ela quase que nos obriga a continuar servindo a ela. O público não quer isso, o público não te quer servir a eles, cara. Eu não quero, quer dizer, ouvir entrevistas bem comportadas do Renato Gaúcho. Eu não quero que a Joni Mitchell seja uma boa moça, entendeu? Eu quero o contrário, quero que seja o que eles são. Então se tu entrar numa de ser servido, tu tá ferrado, cara. Porque tu vai fazer aquilo e periga ficar 20 anos tocando as mesmas músicas, são as músicas que tocaram mais na rádio, não sei o que.
prenda minha parafólica. Tranquilamente eu me vejo assim, sem estar tocando uma banda, eu me vejo assim, agora eu tô me enxergando, eu acho que não vai ser uma coisa difícil pra mim, essa hora que eu encher o saco e largar, assim, eu acho que é o que tá escrito pra mim, assim, daqui um tempo, parar e ir pra casa, tomar café com leite, porque eu não tenho, assim, pô, por incrível que pareça, cara, eu sou um cara que odeio viajar, assim, e poderia até comprar um passarinho. Acabou, quer dizer, acabou por enquanto, semana que vem tem mais, espero que vocês tenham gostado dos novos engenheiros na velha estrada. E agora, de minha autoria, Longa Estrada da Vida. Essa longa estrada da vida, vou correndo, não posso parar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mais do tempo. Esqueci a letra. E o cansaço me dominou. Minhas vistas estão cansadas e o final da jornada chegou. Essa é Fleet Highway de verdade.